Aqui, meus amigos, ó, contemplando a natureza, eu vou mostrar pra vocês. Essa estradinha aqui, ó, segue pra Biribiri, logo à frente ali, ó, uma vila ali, ó. Lugarzinho muito bonito. É, já fiz um vídeo lá. E vou mostrar pra vocês esse lugar aqui, ó. Entre as pedras, ó. Ah, contemplando a natureza. Olha lá em cima, ó. Olha que coisa bonita, ó. É maravilhoso demais, né? Eu vou tentar passar lá, ó. Vou ver se eu consigo. Só vou mostrar um pedacinho ali pra vocês ali. Deixa eu descer aqui. Aqui não tem conhecimento de nada, nada, nada. Só pra mostrar, né? Eu vou pular um buraco aqui, ó. Olha pra cá, ó. Ali parece que antigamente ali, ó, parece que era uma ponte, né? A altura. Se for uma ponte, era bem, bem alta, né? Não tenho certeza se era uma ponte. Mas tem uma base aí, não tem conhecimento pra perguntar alguém, né? Mas viemos aqui dar um passeio. Foi uma passagem rápida, né? E viemos aqui mostrar pra vocês, né? Ó, o povo tá ali só tirando foto e filmando. Aí. Vai pra lá. Será que era uma ponte? Não sei informar, viu? Ó, agora vamos aqui. Vou dar uma volta aqui agora. Andando no meio das pedras. Olha. Que paisagem linda. Contemplando aqui, meus amigos, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem que descer aqui pra andar, fica difícil um pouco. Mas eu vou mostrar com a parte de lá pra vocês. Olha. Tá difícil. Aqui tá até fácil, tá muito difícil, né? Olha. Aqui é em Diamantina, meu velho. Próximo a Diamantina. Biribiri. Ó. Olha o barulho. A água passa bem debaixo daquela pedra. Olha pra lá. Vamos ter uma visão. Vou ter uma visão aqui, ó. Rapidinho mostrar pra vocês aqui, ó. Se eu subir aqui, ó. Tá difícil aqui, mas vai dar pra mim ver, ó. Um pouco. Olha. Passando um carro bem lá na frente. Olha lá a ponte. Bem lá. Acabou de atravessar. Aqui em cima, não sei o que é. Mas vai ser rápido aqui. Vou dar uma olhadinha ali. Ó, muita pedra, hein? Só abrir um pouco a câmera aqui pra ficar mais fácil eu circular aqui. Subindo. Nossa, as valas. Vala de pedra. Vamos ver o que que é, que tá fazendo um barulho, tá bonito, viu? Ó, aqui, ó. Ali. Opa. Olha pra cá, meus amigos. Só pra mostrar. É uma, tipo, parece que é uma represa, né? Aí. Só dá uma olhada mais pra cima aqui. Se eu vejo mais alguma coisa. E o pessoal, ó. Lá vai visitar a vila lá, ó. Mais um carro. A vila fica logo ali, ó. Ah, aqui, ó. Parece que é um. Você dá um pulo aqui embaixo. Ah, meus amigos, ó. Ué. E é grande, viu? Aí, ó.
Uma represa. Bonita, hein? Grande. Vou voltar. Não deu pra ver, mas meu drone que tá descarregado. Não ia subir ele. Na próxima, eu vou fazer um vídeo aqui. Mostrar pra vocês. Que lugar maravilhoso. Descendo aqui, ó. Ó, mas há o perigo, ó. Olha lá. Ali o que a gente vê ali, ó. Deixa eu ver se eu vejo direito. Eu subi na parte alta das pedras. Não vai dar pra ver. Eu vou descer um pouquinho. Se eu consigo ver. Olha o lugar. Olha o acesso pra andar, ó. É difícil. Nós estamos aqui de passeando, Zamel. Viemos rápido aqui. Porque minha esposa veio aqui. Tem uma consulta marcada. Aí eu estou aqui fazendo um vídeo, mas como disse, vídeo rápido, né? Mostrar pra vocês. Olha lá, ó. A cachoeirinha lá. É uma represa que tem ali, uma barragem. Show de bola o lugar, hein? Então é isso aí, meus amigos. Um grande abraço a cada um de vocês. Tá sendo nos acompanhando. Um grande abraço e até o próximo vídeo.